A Escola Estadual de Ensino Médio em Tempo Integral Cândido Portinari celebra uma conquista notável, o terceiro lugar no Sistema de Avaliação Educacional de Rondônia, o SAERO. Essa posição de destaque reflete o compromisso da escola com o desenvolvimento dos estudantes. A histórica Escola Cândido Portinari é reconhecida pelo esforço contínuo de seus colaboradores. Estudantes e educadores trabalham continuamente para alcançar resultados significativos. E o terceiro lugar no SAERO é um resultado desse esforço. Professora Carol, diretora da Escola Cândido Portinari, falou com nossa equipe a respeito da conquista. Nossa escola recebeu, na semana passada, num evento que aconteceu em Porto Velho, onde a nossa escola ficou em terceiro lugar a nível de estado, né, dentre as escolas de ensino médio, na avaliação do SAERO, que é a avaliação estadual da educação. E aqui na regional de Rolim de Moura, nós conquistamos aí o primeiro lugar das escolas de ensino médio. Então a gente está muito feliz mesmo com esse resultado, que é um resultado de todos, né? Trabalho da equipe escolar, com a dedicação dos estudantes, a colaboração dos pais, dos parceiros. E agradecendo aqui também a Coordenadoria Regional de Ensino, que está sempre conosco, né? Por meio da professora Rita Degan, também a secretária Lúcia Passini, representando o governo do estado de Rondônia, por tantos incentivos que tem dado e tem nos motivado a buscar sempre a melhoria da educação de Rondônia. É um orgulho muito grande para a gente representar aqui as escolas de Rolim de Moura com essa placa de escola destaque. Como o reconhecimento conquistado, a Escola Cândido Portinari continua os esforços em qualidade de ensino, formação integral dos alunos e preparação para os desafios futuros.